Bora lá de Cherry 5X 1.5 turbinado. Então bora falar dessa criança. Bora falar de problema crônico dela. Pelo menos eu já peguei vários assim. Bom, um dos motivos é esse suorzinho que dá aqui, ó, na admissão, bem aqui no pé do TBI. Então ele deve dar um consumozinho de óleo de leve, deve baixar um pouquinho. Mas não é um defeito, tá? É dele mesmo, tá? Arizo 5, Arizo 6, tudo a mesma coisa. Mas bora lá. Quando você tá andando com essa criança, que você tira o pé do acelerador, você vai ouvir um barulho de uma vibração. Parece que tá escapando o ar. De fato tá. No caso aqui, ó, no escape, ó. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês entenderem, ó. Se você olhar aqui, ó, olha como tá bem junto. Se você descer aqui a visão, ó, olha como tá aberto, ó. Você viu que a junta ali, ó, olha pra junta. A junta tá afastada, tá vendo, ó? Você vê que não existe uma união ali, ó. Uma junção uniforme, ó. E tem, ó uns vestígios em preto, ó, de escape vazando, tá vendo? Então, ou seja, provavelmente os chineses economizaram demais aqui. Quente ele faz isso, frio geralmente ele não vai fazer isso. Depois de uns 4, 5 minutos ligado aí, vocês vão ver isso. Aí qual é o serviço correto aqui? Soltar esse escape, essa saída aqui do catalisador, certo? A ação da pré tá aqui. E trocar essa junta. Agora eu quero perguntar pra você, aonde você acha essa junta? Você não vai achar, que ainda é um carro, né, meio que novo ainda, né? Sabe que tudo que é chinês aqui no Brasil, você sofre um pouquinho no início pra arrumar peça. É um carro que eu falo, tem um baita conforto. Comparado aos veículos semelhantes a ele é mais barato e entrega muito mais coisas. Mas a gente sofre na hora da manutenção, substituição de peças. Veja que aqui tá pior, ó. Aqui tá bem junto, ó. Olha como aqui tá bem mais aberto, ó. Então a gente vai soltar esse escape aqui, esse coletor, pra passar o quê? Um silicone, não tem jeito. Meu, até lembra um pouquinho da junta do catalisador da família AP. Eu vou até pegar essa junta aqui pra ver. Vai que é parecido, vai que chega próximo, eu não sei não. Tô achando que é. Que a coisa nós rasga pra um lado mais um pouco, aí nós dá jeito. E aqui, ó, pra quem sofre com a família Onix Plus, ó, lembrou da falha P0299? Um dos vilões é esse, tá? Qualquer falha de cilindro, ele desativa aqui. Qualquer problema na injeção, ele desativa essa solenoide, que é onde deixa a pressão da turbina ser jogada pra atmosfera de volta, né? Então vai pra atmosfera, ao invés de vir aqui pra admissão e deixar o bichão aí a milhão. Então é como se fosse um motor de marcha lenta dos carros mais antigos. Ali tá o wastegate, ó, tem ajuste. Com o tempo você vai perder vácuo com certeza. A membrana aqui, ó, dessa wastegate, ela vai ficar mais fraca. E aí o que você faz? Você vem e regula aqui, ó, nessa porquinha. Só que do Onix Plus você não consegue nem chegar perto. Essa wastegate, ela ainda ela é a vácuo. Tem umas que é elétrica, tem tipo como se fosse um TBI, né? Uma borboleta motorizada que aciona ela, que é na família Volks, que já não dá problema. Essas a vácuo já dá um pouquinho mais de problema. Mas sem mais delongas, bora desmontar essa cria, porque rapaz, o negócio aqui tá quente. Vou esperar esfriar um pouquinho, tirar esse bichão aqui, aí depois a gente volta com o vídeo. Aqui, ó, a junta tá aqui, ó, tá vendo? A junta tá aqui. Vamos ir atrás dela. Outra coisa também que faz barulho, igual a família Volks, é essa oncinha aqui também, ó. Tá vendo? Aqui, quem que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai fazer o seguinte. A gente vai colocar, tipo, uma velinha, aquela tipo de papel, de cebolinha de óleo, de junta de kart. Eu ainda vou ver o que eu vou fazer. Vou colocar entre esta horizontal com esta vertical, para tirar um pouco dessa folga aqui, ó. Na família Volks vai um clipezinho aqui, igual aqueles clipes do cabo do acelerador da família Corsa. Aí pra quem nunca viu, aí é complicado, né? Ou aqueles clipezinho também que era tipo de carburador também, que segurava o vácuo, né, para poder abrir segundo estágio, aí sai de um e pula pro outro para poder não cair. Porta também usa nisso, né, naquele pino da porta que você sobe e desce, que é pra poder, quando você tá montando lá, ele não ir pro lado. Aí é criatividade. Mecânica, eu falo, mecânica é criatividade. Se não for criativo, você não resolve um monte de coisa. Tá vendo aqui a folga? Todo foguinho excessivo que a gente vai tirar. E aqui para tirar junto, você tem que soltar lá embaixo o suporte no catalisador lá embaixo, lá. Senão ele não vem para trás. Então fica aí, ó, dica para você que quer resolver a sua Cherry 5 que tá fazendo barulho na hora que está desacelerando. Na hora que você acelera não faz, é só na hora que você tá desacelerando. Galera, ó, tá vendo? Ó? Você pode pegar
Até aqueles defletorzinhos que vai no catalisador, tipo aquele ali, ó, pra não esquentar o túnel ali, tá vendo? Painel de fogo, cada um dá o nome, ó. Você corta um pedacinho, ó, e coloca atrás, ó, tá vendo? Que aí você ajusta mais aqui, ó, esse eixo, essa conexãozinha aqui, tá vendo? Aí acaba a vibração daqui, ó. Na Volks, a família TSI, vai um clipezinho aqui também, que é pra evitar esse barulho. Só que na família Volks, ele faz barulho na lenta. Esse aqui eu presumo que tá vazando no escape, como eu falei, e também a vibração daqui. Só que esse aqui é na hora que você tira o pé do acelerador, reduzindo, certo? Então fica aí a dica pra você aí, ó, da família Cherry Tigre, pra você acabar de vez com esses ruídos que incomodam até umas horas. E não se esquece de se inscrever e curtir esse vídeo. Deixa nos comentários aí a sua opinião, se você já fez alguma coisa semelhante. E para chamar a Mecânica Nunes é 11 98200 1929 São Paulo, capital.